O SESI de Rio Claro está com inscrições abertas na área cultural e para nos dar mais informações, eu converso com a Ellen Filisbino, que é professora de dança aqui do SESI. Ellen, conta um pouco para a gente quais os cursos que já estão com as inscrições abertas. Bom, aqui no SESI nós já estamos com as inscrições de dança e de música abertas. Então, para participar das aulas de dança, você não precisa ter nenhum tipo de experiência. Pode só chegar aqui no SESI, lá na secretaria, eles vão passar mais informações. O curso de música, nós estamos trabalhando com aulas de cordas friccionadas, aulas em grupo. E também é só vir aqui na secretaria pegar mais informações. Aqui no SESI de Rio Claro, a gente sabe que também tem curso de teatro. Como que está a situação do curso de teatro, Ellen? Bom, em breve nós teremos mais informações sobre o curso, então ficar atento às nossas redes sociais, Facebook, Instagram e no site também. E, no caso, quais os horários aí dos cursos de dança e de música, Ellen? Os cursos de dança, eles acontecem no período entre 4 e 8 horas da noite, então ali final de tarde e noite. E os de música, eles começam também no período da tarde, um horário um pouco mais cedo, ali entre 1 e meia, 2 horas da tarde, e terminam lá para as 8 e meia da noite. E no caso a documentação, né? Quem estiver interessado em realizar as inscrições, o que precisa trazer aí de documentos? Pode trazer o comprovante de residência da casa, trazer também cópia do RG de CPF do aluno e do responsável. Tem mais alguma taxa, alguma coisa que quem está assistindo a gente, né, precisa saber, precisa estar inteirado? Os cursos de música são gratuitos para a população e o de dança nós temos uma pequena taxa, mas é só vir na secretaria que eles passam tudo certinho. Ellen, no caso, redes sociais aí para o pessoal ficar inteirado, né, de quando sai datas, quando mais informações, qual que as redes sociais aí do SESI de Rio Claro? Pode estar entrando em contato no nosso Instagram e no nosso Facebook, que é @SESIRioClaroOficial. Ok, Ellen, muito obrigada pelas informações. Então, para quem quiser mais informações, tirar aí as suas dúvidas, é só entrar em contato pelo telefone 3522-5663 ou estar vindo até a Secretaria do SESI, que fica na Avenida M29, no Jardim Floridiana. Thaís Nascimento, de Rio Claro.